Olha, Chaves, o que eu ganhei! Uau, o boneco do Lucas! Sim, e foi bem caro! E olha, ele até fala, veja! Eu sou uma foca aqui, ó! Toy Kids! Eu sou uma foca aqui, ó! Uau, é original! Claro, eu não tenho nada falsificado! Falando nisso, você quer emprestado? Claro! Mas espera, você vai me emprestar? Primeiro me diz se você quer emprestado. Ah, é que toda vez que eu digo que quero, aí você me diz, vai comprar! Ah, que pena! Dessa vez eu estava pensando em te emprestar. Ah, poxa vida, essa não! Calma, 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 tá bom. Você quer emprestado? Sim! Ah, é? Então compra! Agora, dá licença que eu vou pegar mais brinquedos. Vê se não vai roubar, viu? Que roubar o quê? Eu sou pobre, porém honrado, viu? Ah, roubar o quê? Mas não custa nada pegar emprestado só rapidinho, né? Uau, é muito legal. Ai! Essa não, eu tropiquei, o quê? Essa não, eu quebrei! Pi, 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 pi. E agora, eu não posso pagar por um boneco tão caro. Tive uma ideia! Querem saber minha ideia, amiguinhos? Então, deixe o joinha agora mesmo! Legal, bom, a minha ideia é só o seguinte, eu vou me vestir com a roupa do boneco, até que eu tenha tempo pra arrumar o boneco, e o Kiko nem vai perceber a diferença. Um tempo depois... Chavinho! Ué, ele sumiu? Bom, pelo menos meu boneco tá aqui, né? Espera, ele parece diferente. Oi! Nossa! Você tem o boneco do Lucas! Mas que super irado! Muito legal! E é muito caro, né? Sim! E eu não te empresto! Espera aí! Esse boneco é falsificado! Nem quero! Que falsificado o quê? Minha mãe comprou na loja! É original! Ah, é original, né? Ele tá todo esquisito, tá bem diferente! Me prova que é original! Como? Apenas o boneco original fala a frase. O falsificado não fala. Tá bom, eu vou apertar a barriga dele e olha só, ele vai falar a frase. Eu vou provar que é original. Essa não, eu esqueci o animal que o boneco imita. Veja, olha só. Miau, miau, miau. Eu sou um gato, miau, miau. Oxi, miau? Ei, isso aí tá helado. Calma, deve ser só um tilt que deu. Vamos ver de novo. Mu, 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 eu sou uma vaca, mu, mu. É muito falsificado. Não, não é não. Olha, e o boneco tá todo sujo. Ué, mas eu comprei ele hoje. E fedido, olha o cheiro disso. É verdade, tá fedido mesmo. E eu nem tirei ele da caixa. Como ele pode estar sujo e fedido? Ah, deixa isso pra lá. Eu vou terminar de comer meu sanduíche de presunto. Eu amo sanduíche de presunto. E na fome que eu tô... Na verdade, eu tô bem cheio, sabe? Você quer, Kiko? Não, não, eu acabei de comer. Bom, eu não aguento mais comer. Eu acho que eu vou jogar ele no lixo. O quê? Jogar a comida no lixo? O papai do Cebolinha não ensinou ele que não pode jogar comida no lixo? Ainda mais na fome que eu tô, que desperdício! Eu não aguento mais comer. Vai pro lixo. Não! Ah, que isso? Chaves, é você? Ah, onde tá o meu boneco? Tá no meu barril. Foi! No barril? O quê? Meu boneco! O que você fez, Chaves? E aí, pessoal? Gostaram do vídeo? Se sim, dá um joinha, se inscreva no canal. E vocês, gostariam de ter esse boneco? Comente aí, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau!